Olá pessoal, tudo bem? Aqui quem vos fala é a Geuzinha e hoje eu vim trazer um vídeo bem rapidinho para mostrar um bug. Tomei um susto aqui agora com essa tosse dela. Que o abacaxi que me falou, ele viu no canal Identify Community. Eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição. E eu achei bacana e nós decidimos do nada fazer. E é isso, espero que vocês consigam fazer. E se vocês conseguirem, manda vídeo lá no Instagram, me marca que eu vou repostar todo mundo que conseguiu fazer. Eu quero muito ver os bugs de vocês, tá bem? Vou deixar o link aqui do meu Instagram também, aqui embaixo na descrição, tá bem? Então, vamos lá para mais um bugzinho. Vai, Gwen. Vai, Gwen. Vai, Gwen. Não. Não. Não, eu não consegui pegar. Tá nós os três aqui montado. Oh! Gwen, se você vir aqui, será que dá pra você ver a gente? A gente tá perto da ponte, no escorrega. Sabe onde nasce a dungeon? Aqui no escorrega? Que legal! Tu consegue ver a gente com a faquinha? Tô, Vem cá, então. Peraí, aí, ó. Que legal, Yael. Aqui, ó. Olha aqui a gente, Gwen. Você tá vendo a gente? Eu vou ligar o carrinho, viu? Vou ligar. Vambora. Será que eu tô em Alagoinha? Que viagem! E dá pra voltar, viu? Dá pra voltar, ninguém sai. Cadê o parque? Olha! Gente, olha o pôr do sol. Olha a roda gigante. Será que se tu entrar... Não, tu fica embaixo, é. Não dá. Tu tá dentro? Tá, eu vou ligar. Vambora, galera. Conseguiu entrar, mas ele tá lá embaixo, entendeu? Não. A gente tá fantasma. Olha onde a gente parou. Por que que a gente para lá? Gente, que da hora. Eu tô muito chocada com esse bug. É muito bom. Tá, agora vamos explicar rapidinho aqui pro pessoal como é que faz. Gwen, vem cá. Bem, você precisa ter uma escultora. Aí a escultora, ela vai mandar uma estátua aqui e ela vai te empurrar. Quando ela te empurrar, você clica na mãozinha. Vai lá, Gwen. Por favor. Tá bem. Não precisa. Não vou cair. Eu já tô aqui em cima já. Aí quando ela manda a estátua, vocês clicam pra entrar. E aí depois você vai parar bugada. Bugadaça. Eita, abacaxi! A sentada do abacaxi. Ai, Benquinho. Quem é que vai comandar? Ah, é o Quinho? Ah, tu já chegou aqui, Quinho? Ah, não deu pra ver. Paramos no primeiro estoque. Para primeiro? É.
Segundo. O Gwen entrou também? Terceira. Aí. Ó, o abacaxi tá em cima agora, ó. A bundinha do abacaxi. Eita porra, eu tô aqui embaixo? Tu não tá me vendo, não? E detalhe, como eu tô ferida, tá cheio de confete embaixo. Ai, gente, adorei esse bug, abacaxi. Obrigada. Muito legal. Sério? A Bia tá me gritando. Já vou! Ai, gente, eu vou descer, viu? Vocês entenderam, né? Faz, pega a. Eu ia falar estatuista. Pega a escultora, faz uma estátua lá. E aí, quando ela for empurrada, vocês clicam pra entrar e aí vai bugar, beleza? É isso, pessoal.